Queridos, todos que aqui se encontram nessa noite são servos de Deus, eu creio. Amém? É. O Senhor nos, nos amou, nos escolheu, Ele nos salvou mediante o sacrifício de Cristo. Em algum momento da nossa experiência, o Senhor nos chamou. Você foi chamado. Quando o Espírito Santo, mediante uma série de circunstâncias, quebrantou nosso coração, gerou fé, né? até mesmo muitas circunstâncias que nos pareciam prejudiciais, né? que não. talvez nós não gostássemos muito daquelas situações, mas Deus utilizou tudo aquilo para nos levar a uma experiência com Ele, uma experiência de salvação, uma experiência de regeneração, e de alguma maneira nos tornamos seus filhos, nos tornamos seus servos, seja aqui nesse ministério, ou em outro, ou mesmo num outro, anterior a este, em que todos nós um dia estivemos, em algum lugar, e independentemente do lugar, o que eu quero enfatizar aqui é, é a experiência de fé e de salvação. De maneira que, apesar da diversidade denominacionais, que são muitas, e mesmo as diferenças teológicas, que são milhares, o que nos une são duas coisas: é o Espírito Santo, que habita dentro de nós, é o que nos faz um, e a Bíblia Sagrada, enquanto um conjunto de livros inspirados por Deus, que nós cremos que aqui está a revelação de Deus. Que Deus se revela, ele se dará conhecer a conhecer a sua pessoa, ele revela a sua pessoa, o seu propósito mediante a escritura sagrada. O que sejam as escrituras no plural, sagrada, a escritura do antigo e a do novo testamento. Então, eu creio que todos nós que estamos, sendo nós servos de Deus, temos a Bíblia por base. Nada está acima da Escritura. Nada. Nem o meu saber filosófico, nem as minhas impressões pessoais a respeito da verdade, nem a tradição religiosa, nem os costumes. Nada pode estar acima. Da autoridade da Escritura Sagrada no que diz respeito à revelação de Deus.